teu fã, gosto de você, mas só te faço uma pergunta e vou levantar e vou sair. Tá? É a pergunta polêmica. Quanto você recebeu de Bolsonaro pra fazer esse mês Xangai? Eita porra do caralho! Bora, filha da puta! R$0, não ganhei nada. Tá aí, tá bom. Obrigado. Aqui tem coragem. Eu acho que a gente tem que sair da dualidade de que se não gosta do Lula é porque gosta do Bolsonaro, se não gosta do Bolsonaro é porque não gosta do Lula. Eu acho que a gente precisa de um país melhor e eu não acho que nem Lula nem Bolsonaro vão fazer esse país chegar do jeito que eu quero. Então concordamos, a minha opinião é igual à sua.